Mas tá cheio de pernilongo aqui, não tá, moça? Não. Não, é. Tem pernilongo em cima. Me mordeu um aqui agora. Tá cheio de pernilongo. Problema aí, moça? Não, nada não, moça. Ah. Me dá isso aqui. Me dá isso aqui, menino. Você vai ver quando chegar em casa, tá? Você peidou? É lógico que eu peidei. Você acha que eu feio desse jeito? Que coisa feia. Não tem vergonha de peidar assim na frente do moço, não? Eu não sabia que era a vez dele, não. Se eu soubesse, eu não tinha peidado, não. Ô, moço, me desculpa. Já viu criança, né? Ah, é criança, né, moça? Mas tem que ensinar, né? Lá na roça não tem disso, não. As crianças lá é tudo educado, ué. Tem que ensinar ele a segurar o peito, senhor. Porcariada danada, ué. Você não segura o peito, não, menino? Não, eu não sei segurar, não. Você segura? É lógico que eu seguro, ué. Eu seguro mais esse aí.